carne para o seu almoço do dia a dia, para uma confraternização ou mesmo para hoje domingo, está aqui na Casa da Carne Bom Jesus, que tem as melhores carnes, Emerson, com cortes especiais aqui da Água na Boca. Bom dia. Bom dia, Fábio. Você falou tudo. A Casa da Carne Bom Jesus é uma casa de carnes completa. Nós temos os mais variados tipos de carnes. Temos como principal fornecedor o frigorífico São João, que tem o Black 1950, que é o que há de mais top no segmento de carnes hoje. Temos a bisteca fiorentina, T-bone, prime rib, bife ancho, bife chorizo, tudo de bom pra você. Aqui na Casa da Carne Bom Jesus, até a carne do frango é diferente. Eu vi na internet, vi na TV, num programa de culinária, um corte especial, aqui eu encontro. Sim, nós temos aqui o frango do milho, um frango criado numa granja que vem de Campo Alegre, um frango muito mais saudável para você e sua família. A Casa da Carne Bom Jesus, além das mais variadas carnes com cortes especiais, disponibiliza uma ampla loja com temperos especiais, carvão, até a lenha para o meu churrasco aqui eu encontro, além, é claro, do ambiente que eu posso reservar para fazer uma confraternização, onde vocês disponibilizam, inclusive, o assador. Isso mesmo, Fábio. A Casa da Carne Bom Jesus é uma casa de carnes completíssima. Nós temos mais de 1.200 itens, entre farofas, sais dos mais variados tipos, temperos do Brasil inteiro e até do mundo. Nós temos também esse espaço onde o cliente pode fazer uma confraternização com os amigos, familiares, até mesmo para a empresa. Esse espaço conta com churrasqueiro, se você precisar, ou você pode mesmo você comprar a carne na hora e preparar para você e seus amigos. Casa da Carne Bom Jesus, hoje, loja aberta até às 13 horas. Até a 1 da tarde, posso vir aqui, que aqui eu encontro a melhor carne para o meu almoço de domingo, para o meu churrasco, para uma confraternização. E a Casa da Carne Bom Jesus fica na Luísio Pires Condeixa com o número... 2699. Telefone? 3467-4893. Esse fone também é o WhatsApp. Você pode fazer a tua encomenda por esse telefone, tá? A melhor carne para o seu almoço, a melhor carne para o seu churrasco está aqui na Casa da Carne Bom Jesus. Aqui tem cortes especiais preparados para você.